Um homem vai ao médico porque está se sentindo muito mal. O médico realiza uma série de exames e diz ao homem que ele tem um raro distúrbio cerebral. O homem diz: "Oh, não, o que podemos fazer?" O médico responde: "Bem, existe um tratamento novo. Envolve transplantar uma parte de um cérebro saudável de um doador para o seu cérebro." O homem pergunta: "Ok, quais são as minhas opções?" O médico responde: "Bem, temos um cérebro feminino que custará 250 mil reais, ou temos um cérebro masculino que custará 500 mil reais." O homem imediatamente pergunta: "Por que o cérebro masculino é mais caro?" O médico olha para os gráficos e depois para seu paciente e diz: "Bem, é um cérebro masculino, então nunca foi usado."